Hi everyone, this is gonna be in English and Portuguese, ok? Oi pessoal, isso vai ser inglês e português, tá bom? This classical piece I'm gonna play is called Recuerdos de Allambra from Targa. Essa peça clássica que eu vou tocar agora se chama Recuerdos de Allambra do Targa. I hope you enjoy it. Tomara que vocês gostem. Bye-bye. Ciao, ciao.